Vá lá. Vá lá, médicos e enfermeiros, bombeiras e bombeiros, há um exemplo para passar. Vá lá, mesmo se a idade não aparenta, se tem mais de 60, está na hora de voltar. Até pode ser a farmácia. Vá lá, ó mamã barriguda, a vacina é uma ajuda e há um futuro para abraçar. Vá lá, pessoas com patologias, a gripe não é de poesias e a Covid ainda anda no ar. Vá lá vacinar. Não espere pela chamada. Se pertence a um grupo de risco, vá lá. Vacinar-se contra a gripe e Covid-19 não custa nada. Pessoal, vá lá. Já não há filas assim para a vacinação.